Você já se viu na situação de ter uma conversa com sua esposa e se arrepende de ter dito algo, ou de ter cometido um erro, ou pior, quando chega em casa pensa, Deus, eu poderia ter dito isso? Se eu tivesse dito isso, a conversa teria sido perfeita. Mas a verdade é que você não precisa ser um perfeccionista. A conversa é imprevisível, são duas pessoas e muita coisa pode acontecer. Portanto, você não precisa ser tão perfeccionista com suas conversas, mas há alguns erros que, se você parar de cometer, você melhorará muito suas conquistas. E neste vídeo eu lhe mostrarei quais são os 5 erros que você deve parar de cometer ao falar com as mulheres. E você pode ter certeza de que, se parar de fazê-los, você se tornará um sedutor espartano. Olá, seja muito bem-vindo ao Desvenda Mente. Antes de continuarmos, convido-os a deixar seu like, inscrever-se no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. E nosso primeiro erro é abordar as mulheres de uma forma apressada. Se você ficar nervoso quando falar com ela, só vai atrapalhar, porque não será capaz de pensar claramente durante a conversa. Isso fará você falar muito rápido, fará você interrompê-lo o tempo todo, fará você gaguejar. Você simplesmente não será capaz de falar com as mulheres se estiver muito nervoso. E para corrigir este erro, não há outra maneira, você terá que praticar como falar com as mulheres, porque quanto mais você falar com as mulheres, melhor você chegará a isso e mais natural se tornará. Então você estará mais calmo, mais relaxado e não virá até ela de forma tão desesperada. Outra coisa que você pode fazer é prestar atenção ao seu corpo. Você tem que controlar seu corpo, tentar controlar sua ansiedade quando estiver falando com eles, respirar fundo, ficar calmo e estar presente naquele momento. Não fique tão desesperado com o próximo tópico sobre o qual você vai falar, e esse é na verdade o segundo erro. Pensar demais no que você vai dizer para as mulheres e isso vai te deixar muito confusa porque você vai pensar, oh meu Deus, eu digo isso, será que ela vai achar legal, se eu disser isso e ela não gostar? Portanto, às vezes o assunto que você estava pensando em falar é até legal, mas você está preocupado com o que ela vai pensar e você acaba não falando sobre isso. A grande verdade é que não existe um tema perfeito. E quando você entender isso, você melhorará muito suas conversas. Portanto, se você remover esse filtro da sua cabeça de pensar demais sobre o que você vai dizer, você pode ter certeza de que suas conversas correrão muito melhor. E o terceiro erro é não prestar atenção ao que você diz. Isto está relacionado ao erro número 2. Você fica tão absorto em seus pensamentos pensando sobre o que vai falar a seguir. Você nem presta atenção ao que a mulher está dizendo, e o que ela está dizendo poderia ser realmente usado na conversa e se desenvolveria em uma conversa realmente ótima ao invés de apenas preenchê-la com perguntas, se você apenas prestasse atenção ao que ela está dizendo. Por exemplo, ela disse que está na universidade. Você poderia ter dito, deixe-me adivinhar, você tem um diploma de direito, certo? A mulher ficará intrigada em saber por que você pensa assim a respeito dela, e uma conversa muito melhor se desenvolverá do que se você simplesmente a bombardear com perguntas. Antes de continuar, lembre-se, caso você queira seduzir uma mulher, nós temos uma indicação para você nos comentários fixos. Deseja saber como seduzir qualquer mulher? Quais são estas técnicas dos deuses? Você aprenderá, mesmo se não souber como falar com uma mulher, aprenda hoje com um super desconto somente para aqueles que são nossos assinantes. Chega de perseguir mulheres, faça-a perseguir você hoje. O link está no primeiro comentário fixo. Agora, continuando. Nosso quarto erro. Não é apenas fazer perguntas. Você pode fazer perguntas às mulheres porque é uma ótima maneira de conhecê-las melhor e desenvolver ainda mais a conversa. Mas se você só faz perguntas, além de ser chato, além de ser aquela velha entrevista de emprego, você é o único que vai investir na conversa, porque você é o único que vai querer saber coisas sobre ela e ela só vai responder, e uma conversa tem que ser como uma partida de tênis. Você joga a bola, ela joga a bola. E não um jogo em que você simplesmente joga a bola, entende o que quero dizer? Portanto,
Não é suficiente fazer perguntas, é preciso fazer suposições. Você também pode contar histórias. Por exemplo, se você está falando de fé e diz: "Ontem eu saí com meu amigo e algo incrível aconteceu quando eu estava à porta." Então você conta a história. E pode fazer outra suposição. Você é um pouco bagunceiro quando bebe, não é mesmo? Então a conversa se desenvolve, mas se você continuar fazendo perguntas o tempo todo, a conversa acaba ficando entediante. Nosso quinto erro é falar muito racionalmente. Mas, na verdade, a culpa nem é sua, porque os homens são racionais. As mulheres, por outro lado, são seres muito emotivos. Quer ver um exemplo? Se você assistir a um filme e contar a seu amigo sobre ele, você dirá algo como: "Uau, aquele filme foi legal. Havia um vilão e na história lhe deram um carro e ele foi em uma missão e tudo correu bem." Você contou a história de uma forma racional. Agora, se você perguntar a uma mulher como era o filme, é melhor que ela diga: "Uau, o filme era fantástico. Tinha um super-herói e ele estava passando por alguns problemas em sua família, sabe? E então ele teve que ir nesta missão super arriscada para salvar seu filho. E era muito tenso, porque às vezes ele estava certo e seu filho quase morria. Oh meu Deus, eu quase morri ao ver aquele filme." Você percebe que as mulheres colocam muito mais detalhes e coisas mais emocionais? Claro, é um exemplo bobo, mas é para fazer você perceber que homens e mulheres falam de maneiras diferentes. E talvez seja você quem continua pensando: "Ei, mas eu não vou falar como as mulheres querem que eu fale. Se eles quiserem, eles falarão do meu jeito." Tudo bem, meu amigo. Mas então você acabará não conquistando as mulheres, porque é assim que elas falam, é assim que elas se comunicam. Avise-me nos comentários se você cometeu algum destes erros, ou se há algum erro que você acha importante que eu não tenha colocado neste vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo!